Tênix aqui na área. Então, galera, eu fiz uma série desse pedal aqui há um tempo atrás aí, né, mostrando todos os modos aqui. E hoje eu vou mostrar uma funcionalidade dele aqui que eu já tinha falado no primeiro vídeo. Então, se você não conferiu o primeiro vídeo, corre lá, dá uma olhadinha, acompanha os próximos, se inscreve no canal, dá uma moral, fazer esse canal crescer, galera. Beleza? Compartilha com os amigos. E é isso daí, todo mundo já sabe. Então, lá no primeiro vídeo, eu mostrei o que tinha dentro da caixinha, tudo certinho. E mostrei que ele tem três modos de operação, certo? Um modo onde tem uma saída amp mono, mixer mono, pá. Modo 2, as duas para o mixer. Modo 3, as duas para o amp. E o que isso tem a ver? Tem a ver aqui com a saída. Vou botar a caixa aqui só para entender. Tem as duas saídinhas aqui, né? A primeira saída aqui, que é essa daqui, ela vai para o amp sem simulação de gabinete. E a segunda, que é o mixer, ela vai com simulação de gabinete. Então, ela está aqui no modo 1 do manual, beleza? Olha lá, ó. Modo 1. E se vocês observarem, ela está ligada aqui no mixer, que vai ali para minha mesa Behringer ali, ó, minha mesa Eurorack, beleza? Ó, o cabinho vermelho ali, que vai para minha caixa Lexen aqui, no estúdio aqui. Então, o que que acontece? Você vê que não tem simulação nenhuma. A simulação já está no próprio pedal. Vou tirar aqui só para vocês terem uma ideia, ó. Vou tirar esse delay, que tá vindo da mesa esse delay, tá, galera? Ó. Só que se eu plugar aqui, ó, sem diminuir o volume, sem nada, hein? Tudo ao vivo, ó. O famoso som de abelha. Só o fato de botar na mixer, ó. Beleza, galera? Então tá aí, ele tá nessa função aqui, mixer, né, indo com simulação e o amp indo sem simulação. Então vou passar aqui nos modos, aqui ó, o gabinete simulado aqui no modo 1 é o Fender 65. Não vou me preocupar com o timbre não, só vou mostrar aqui as simulações, tá bom? Ó, no modo 2, que é o do Dodge Preamp, ele está simulando um Marshall 412. Beleza? No 3, que é o DS1, ele simula uma Johnson 412, ó. Eu vou tirar aqui mais uma vez para vocês verem. Ó. Impraticável, né? Ou seja, existe sim a simulação e são diferentes os gabinetes, ó. Vou voltar no 2, ó. Os dois são 4 de 12, mas tem diferença, ó. O 4 aqui, que é um Procorhat, e é uma caixa Fender Bassman 2 de 12. O 5 aqui, que é um Metalzone, simula um Johnson 4 de 12. Parece o mesmo do 3, né? Mas você vê que é diferente a configuração. Johnson 4 de 12. Aqui também, ó. A forma como se comporta é diferente. O 6 aqui, que é o Metal Master da Digitech, ele simula um gabinete VHT 412. E o sétimo simula um Marshall 412 com o falante Selection Greenback. Fechadão, né? E ele é o som do Big Muff, né? Vou deixar aqui no Metal Zone. E agora o legal é o seguinte, ó, vou pegar um outro cabo aqui, que tá ligado aqui no meu solo, aqui ó, meu solo, beleza? Mini 20. E vou plugar aqui, ó, no canal aqui. Vou tirar o volume da mesa,
E ó, tá só com o volume daqui, só com o sinal daqui no solo e no gabinete, ó. Vou tirar aqui, ó. E se eu junto os dois, ó, vou abrir o sinal na mesa, ó. Tá fazendo a mixagem. Agora eu vou botar o delay da mesa só para ter a diferenciada e fazer essa mixagem aqui, ó. Ó o delay lá. Demonstrado essa máquina de fábrica de distorção da F7. Como eu já disse em outros vídeos, é o único pedal que não sai da minha coleção. Aproveita, confere minha coleção de pedais aí nos vídeos, beleza? Tem vários vídeos aí das coleção de pedais, de guitarras, de amplificadores e tudo mais. Um abração, espero que tenham gostado. Só esse pedal numa gig resolve. Tem amp? Liga aqui. Não tem? Liga na mesa, liga direto em linha. Tem um gabinete lá. E tá tudo certo. Se quiser mandar os dois sinais, tem como configurar, né? Aí você faz as configurações, dois sinais pra mesa, ou com as duas saídas simulando gabinetes, ou as duas saídas sem simulação, indo para dois amplificadores distintos também no palco. Então o pedal é fantástico, completo. Um abraço, galera. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!